Posso ir? Vai. Aí, vem gás, mano. Quando bota a quarta dele, me parece que diminui. Para. Continua, me tenta ir até da final. Eu precisei de 3 pontos. Exatamente, vou dizer pra você, velho. Tô achando nada ruim. E outra coisa, a pista quente. Exatamente, ele ainda tem a vantagem em cima de mim, que é usar remap e mais chip. Eu só tenho mapa. Existe misto quente pra polo stage 3? Existe, só forjado. Não vale, porque o polo sobe muito torque. É. Vou esperar pra esfriar também, porque eu senti que tava perdendo rendimento. Mesmo o sensor inibindo. Perde. Tá perdendo porque tá quente, tá ligado? O sistema tá tudo quente. Exato. Você troca mais de quantos RPM aí, velho? Diego? Oi? Você troca mais de quantos RPM aí? Rapaz, eu tô colocando aqui na média de 6 mil, por aí, velho. É isso mesmo, 5.800 e 6 mil. Tá certinho. O bom é que ali em cima dá pra gente fazer mais uma saindo parado e depois dá pra fazer outra até da final. Tipo, assim que a gente fizer retorno aqui, eu paro, a gente sai parado, igual eu fiz com o Mário. Aqui a gente só vai pisar, Diego, saindo parada, a gente vai fazer um 0 a 160 mais ou menos, sacou? Não entra forte na... 0 a 160. Se você vem da 160, você já solta. Porque a curva que vai vir é relativamente acentuada pra você não entrar emocionado. E deixa eu ver mais o que, eu tinha mais alguma coisa pra dizer. Aí depois segura e a gente vai andando devagarzinho. Que lá na frente vai ser uma puxada até da final, velho. Uma puxada top. Aqui, ó, você pode entrar nessa curva pisando, mas se chegou 160, para. Peraí, segura. Mais pra frente um pouquinho, tá pra trás. Lá? Mais pra frente. Pronto. Deu uma engasgada, velho. Falhou. Entrou um maluco aí na frente, aí fudeu tudo. Aqui é a passa dele? Não, deixa ele ir, deixa ele ir. Quer dizer, que velocidade é que ele tá andando, velho? Melhor deixar ele ir, deixa ele ir. Deixa ele ir, melhor. Tá. Bora. Fica assim, dá uma falhada. Aerodinâmica, velho.
dá pra perceber que era aerodinâmico. Você viu quando eu tirei do fundo dele a turbulência que deu, velho? É. Parecia que ia desmanchar, velho. Aqui ainda tá retinho. Queria sair uma também a meu favor, velho. Na velocidade que me beneficie. Só segunda do UAP é desgraçada, velho. Chama na 3. Ele não vem. Se quisesse, não achava. Olha a câmera aí, chama. Pega nada. Vai parar? É, pô. Desliga o carro não, vou ver. Desliga não? Desliga o carro não. Ah. Ai. De cara... Ah, dois carros. Não. Três. Se for de cara pro vento os dois, ele abre três carros. Sem vácuo de final. Eu vou chegando devagarinho, me teria que ter assim, retas absurdas, se ligou pra ir buscar, é muito devagar. Quando pega um vácuo aí, a parada segura. Exato, o carro e exatamente. Bem forte. Cheguei. Agora, se pegar vácuo, eu passo ele, só que quando eu passo passando, meu. Parece que o carro, saber se é carro bomba, que toma, tipo, exato, não é o que tá passando andar mais.